E o ônibus vai passando e vai mostrando os artistas aqui na Ventosa. Olha aqui, ó. Esse rapaz é um artesão. Isso aí é uma arte que se aprende no dia a dia, meu irmão. Dia a dia, artesanato bom, bonito. Fabrico aqui mesmo. E a galera que quiser, procura quem aqui? Procura o Ederson, Júlio César. O infinito pra nos presentear com um livro de nossa cultura. Me chama que eu vou. Aê! Sorria, goste da sua cor. Procure sempre sua consciência. E jamais tenha vergonha de falar de amor. Tá achando que é fácil? Morra aqui alto. Mas me chama que eu vou onde voltar. Vamos lá. Me chama que eu vou. Flávio tá comigo aqui na porta da casa dele. Olha o sorriso dele, ó. Ô Flávio, a gente veio trazer aqui alguns presentes pra você. Muita gente ligou. Como é que foi a repercussão? Ah, esse pessoal tá entrando lá no site lá, tá vendo, tá perguntando. Tá benção. Gente, olha ali só. Olha aqui a petitinha aqui. E todo mundo aqui ajuda um pouquinho aqui. É assim, olha o movimento que tá na rua. Olha lá, olha, gente, olha o tanto de gente que tá lá na rua, gente. Olha que beleza. Um abraço pra vocês, minhas vizinhanças. Essa petitinha aqui tá com o quê no pezinho? É porque ela não anda, não é? Fez uma cirurgia, né, no pezinho, pra ver se ela consegue andar. A gente veio trazer aqui esses presentes pra você. Muita gente tá ligando, querendo fazer doação. É, as pessoas podem ligar e fazer contato com você aqui direto? Pode, pode. Qual que é o telefone pra você de casa? 8700-7267. Aqui, outro presente pra você que a Band tá dando aqui, ó. A Dona Amélia, o supermercado, tá te dando vale compras no valor de R$400 por 3 meses pra você poder dar alimento pra esses neném seus. Aí, ó. Glória a Deus. Beleza pura! Não é ótimo. Você tá feliz? Não, demais. Os netinhos vão ter fraldinha, vão ter leitinho, vão ter carinho, vão ter amor, vão ter atenção. Por amor, por felicidade. Aí que a gente vê o amor que as pessoas têm com o próximo, né? Que o Senhor Jesus abençoe cada um que está contribuindo, que cada um que seja tocado com o Espírito Santo de Deus. E a gente espera aqui, ó, que essas crianças que virão porventura ao mundo sejam felizes, sejam com saúde, que é o que é importante, né? É, em nome de Jesus. Tem que ter saúde. O marido é cruzeirense. Você não, mas é atleticano. Tem que ser atleticano. Aí, ó, tá vendo? O gostoso é isso. Se é cruzeiro, se é atlético, não sei. Eu só sei o seguinte. Eles nos chamaram e nós estamos aqui. O programa é isso. Me chama que eu vou. É alegria! E o pessoal da Band, me chama que eu vou. Povo brasileiro, não põe as suas crianças nas ruas para mendigar. Aqui, você quer que eu vá na sua rua, na sua casa, no seu bairro? Eu preciso da sua ajuda, se você quiser continuar ajudando, porque vem neném por aí. Aliás, 3 bebês, 33495315, eu tenho certeza que você vai ter roupinha, ou uma botinha, ou um casaquinho, ou um paganzinho para dar para essa pessoa que ela precisa, e muito. Dadá, Gugu, Dugu, Dadá, coisa boa. Me chama que eu vou, @band.com.br. O nosso ônibus tá sempre fazendo a alegria da galera. E o ônibus tá fazendo sucesso, hein? Ah, mas tá mesmo. É um ônibus diferente pelas ruas da capital. E aqui, e a gente trabalha de chapa pra você, não tem problema não, viu? Vamos com imagens ao vivo agora? Atenção, imagens ao vivo da Avenida do Contorno, próximo ali na trincheira da Raja Gabalha, perto do Colégio Loyola, onde o povo, infelizmente, insiste, às vezes, em parar em fila dupla. O trânsito agora está até fluindo tranquilo, mas geralmente, nas ruas paralelas, causa um dissabor que não tem tamanho. É o nosso Muxilink rodando a cidade. Você acompanha agora as imagens ao vivo na tela da Band. É o Me Chama Que Eu Vou. Você quer que o nosso Muxilink vá ao vivo na sua casa? Você quer que o nosso Muxilink vá ao vivo no seu comércio? Você quer que o nosso Muxilink mostre você, porque o povo quer se ver na TV e a Band tem espaço para isso? Me Chama Que Eu Vou, @band.com.br. Fica à vontade, neném. Aqui, semana passada é hora de prestar contas. Semana passada nós mostramos uma situação aí complicadíssima lá no bairro Santa Amélia, região da Pampulha. A poeira comia solto lá. O povo respirava poeira e cuspia, sabe o quê? Tijolo, né? Olha lá as imagens lá na tela pra você ver, ó. Uma poeira, uma obra da Sudecap,
que vai melhorar os acessos ao bairro, deixava as casas e as ruas cheias de poeira. O povo falou que estava até cuspindo tijolo, você lembra disso? A Sudecap prometeu que até o último dia 30 lavaria as ruas completamente, já que as intervenções de pavimentação seriam finalizadas. Pois bem, os moradores ligaram aqui na Band reclamando que isso não foi feito, isso não aconteceu. A Sudecap informou que no próximo dia 14 as obras vão terminar e será lavada tudo que está sujinho lá na região. Mas ressaltou que de duas a três vezes por dia um caminhão passa jogando água nas ruas para amenizar a situação. Essa informação foi confirmada pelos moradores que disseram que a poeira diminuiu um pouquinho. O Me Chama Que Eu Vou vai continuar acompanhando este caos. E se não resolver, haha, meu amigo, pode me chamar que eu vou. Pode me chamar que eu vou mesmo. Ha! Eu sou Custosão. Mandar um abraço agora lá para a Academia Rio Esporte. A turma tá toda lá com a televisão ligada, viu? Graças a Deus tiraram da Globo e colocaram aqui. Não me chama que eu vou. Oh, coisa custosa. Vem cá, ô Pedro Paquito. Ô pessoal, tira um pouquinho da Globo aí. Não precisa tanto de audiência, senão nós precisamos muito mais, viu? Liga a televisão na tela da Band, que é diferente. Lá a turma tá tudo assim, ó. Ó. E aqui não, aqui a gente olha no seu olho, fala com você. Chega aqui. Informação é aqui, na Band. A Polícia Civil investiga uma agressão covarde em uma idosa no asilo da capital. O repórter Marcelo Silveira esteve agora há pouco na delegacia e traz informações na tela do Me Chama Que Eu Vou. O caso foi trazido aqui para a Delegacia Especializada de Atendimento ao Idoso. De acordo com os policiais, os próprios donos do asilo trouxeram as imagens para serem analisadas e fizeram a denúncia. No vídeo, é possível ver um enfermeiro e uma cuidadora de idosos tratando de forma inadequada um dos internos. Repare que a senhora é jogada com brutalidade no leito. Os funcionários tentam tirar a roupa da idosa de forma forçada. Já sem roupa, ela é deixada na cama. A cuidadora que aparece no vídeo está ajudando a polícia nas investigações, porque, segundo ela, o enfermeiro teria forçado que ela fizesse esse trabalho e, por medo, ela seguiu as orientações do funcionário. Ele foi demitido por justa causa e agora está sendo procurado pela polícia para prestar esclarecimentos. Nós vamos fazer as investigações necessárias para poder apurar os fatos, porque as pessoas têm medo de denunciar, as pessoas têm medo de causar uma grande repercussão, é divulgar, é denunciar, e que a gente vai apurar se é procedente ou não. Se for procedente, a gente toma as medidas legais cabíveis. Olha, uma covardia que não tem tamanho, a gente tem que colocar hoje, sobretudo na sua casa, você que tem idosos e que tem as pessoas que cuidam. Primeiro, tem que confiar na pessoa que cuida. Segundo, coloque uma câmera registrando tudo. Porque essas pessoas, às vezes, são covardes. Uma falta de preparo, uma falta de sentimento humano, sabe? Que covardia é essa, meu Deus do céu? Essa imagem revolta o povo mineiro. Isso deixa qualquer um revoltado. Você tem que denunciar. Hoje a capital tem uma delegacia especializada para cuidar desse tipo de crime envolvendo idosos. Tem que denunciar mesmo através do 190, através do 181. Que coisa, gente! Atenção, atenção, Me Chama Que Eu Vou, ao vivo, Praça 7. Ô, Jax Léo, o que está acontecendo aí agora? Pois é, Maracanã, uma grande movimentação de pessoas aqui, a presença de artistas, Maracanã, na verdade, faz toda a diferença. As pessoas se mobilizam aqui na Praça 7, mas a gente está recebendo também, aliás, para tudo, Maracanã. Olha só o homem como é que vem vestido, olha só, Maracanã. Olha o homem ali como é que veio vestido, ó. Vai lá, Stanone, ali, ó. Ali, ó. Ali, ó. Isso. Para tudo. Sabe quem que é esse homem aí, Maracanã? É o Filé do Barretão. Boa tarde, Filé. Boa tarde. Alô, Maracanã. Um prazer imenso, rapaz, estar aqui com vocês e convidar essa galera apaixonada para estarem lá no concurso do Homem Mais Feio, né? No domingo eu vou estar lá presente, junto com a Rita Cadillac, Antônio Carlos e Renato, e espero cada um de vocês lá com a gente. E o Homem Mais Feio vai receber, ó, de presente, a cachaça Pendão, essa cachaça maravilhosa, premiada mundialmente, né? E, ó, quero vocês com a gente no Barretão, de 16 a 26 de agosto. Valeu, legal, Maracanã. Demais. Obrigado, Filé do Barretão. Um abraço pra vocês. Já ganhou presente o Maracanã agora. Quem vai ganhar presente é o telespectador aqui, ó. R$100 em vale-compras, Maracanã. O primeiro candidato mais feio foi eleito pelo público. Tá aqui, ó. Mais feio. Faz uma careta aí.
É feiura, vou te falar, viu, Maracanã? Agora tem outros dois candidatos que vão concorrer com esse que já é finalista. Você, como é que você chama? Rosenberg. Você é o mais feio? Sou. Você acha que você é o mais feio da praça? Eu acho, né? Faz uma careta aí. Quanto tempo você não dá um beijo? Manda beijo? Não, há quanto tempo você não dá um beijo? Ah, faz um tempão. Nem sabe mais, né, Maracanã? Tão feio que nem lembra mais. E você? Eu me acho o mais feio da Praça Terra. Assusta muito por aí? Sim. E assim, saem correndo quando te vê? Quando me vê, até vindo da escola, quase morro atropelada. É, né? Difícil. Faz uma careta aí pra gente ver. É, Maracanã, vamos saber do público aqui. Quem é mais feio? Será que é ele ou ele, Maracanã? Vocês aí, o que acham? O mais feio? Cadê? Quem é ele aqui? Não. Ele é mais feio ou ele? É o de amarelo que é o mais feio? É o de amarelo, Maracanã, considerado o mais feio, Maracanã. E agora então, obrigado pela participação. Continue com a sua feiura por aí, espalhando feiura pra todos os lados, tá bom? Obrigado, viu? Tudo de bom, obrigado. Agora vamos escolher aqui rapidamente, Maracanã. Pode dar licença aí, vem cá, o feio. Feio número 1, corintiano. Feio número 2, corintiano também, Maracanã. Quem é mais feio, gente, aqui na Praça 7? É o corintiano? É o de amarelo? É o de amarelo? Deixa eu ver, é o de amarelo? É o de amarelo, Maracanã. Não dá pra conversar há muito tempo, porque feiura, Maracanã. É bom ficar distante, porque feiura pega. Dá o prêmio lá pra ele, consciência. Dá o prêmio lá pra ele, consciência. O feio ganhou 100 reais em vale-compras. É a festa, né, Maracanã? Feiura, feiura. Beleza, charme e descontração. É aqui na Praça 7. Eu volto com você, Maracanã. Um abraço e até amanhã. Ô, meu amigo Jacques, você tá lascado, hein? Perto do consciência, perto do homem mais feio do Brasil. Alô, filé, meu amigo. Ô, coisa custosa. Se feiura pegasse, rapaz do céu. O Jacques tava numa coceira agora, que não é brincadeira não, neném. E atenção, informação é aqui na tela da Band. Hoje, logo mais no Brasil Urgente, às 17 horas, você vai conferir o seguinte. Um homem de 70 anos disparou tiro para tudo quanto é lado, inclusive em policiais. Ele pensava que os policiais eram bandidos. Isso foi lá em Vespasiano. Essa arma foi apreendida. Esse senhor, o vovô, tem 70 anos de idade. Chamaram o GAT. A hora que ele viu os homens de preto, ele falou, agora que eu vou me municiar mais ainda, porque deve ser o capeta que tá chegando. Olha lá, o grupamento GEPAR, ele encheu a casa de tiro para tudo quanto é lado, e aí foi preso o seu Sebastião, tadinho. Ei, seu Sebastião, lá em Vespasiano. Passou a noite na delegacia e os detalhes, as minúcias, você fica sabendo logo mais no Brasil Urgente, na tela da Band. Aqui, hoje é o último dia para você mandar o pam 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 pam. Olha lá, ó. Então manda para mim um vídeo de até 30 segundos dançando o melô do pam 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 pam. E você vai concorrer aí a um dia maravilhoso. Cinco estrelas no apartamento, dá pra você ficar, hein, senhor? Bom, é isso aí. Então manda, o último dia tá chegando, tá? Hoje, tá bom? Aqui, quero agradecer a sua paciência, quero agradecer a sua audiência, quero agradecer a você de casa. Me chama que eu vou estar sempre assim. Quer que o nosso ônibus vá até você? Você tá esperando o quê, neném? Me chama que eu vou, @band.com.br. Um abraço, fui, logo mais 17 horas. Olho na tela, olho no Brasil Urgente. Um abraço, boa tarde.